Porra, que foda isso aqui, mano. Era meu sonho jogar um jogo do Accelerazer, velho. É um dos melhores Hot Wheels que teve, né? Foi o melhor, velho. Foi o melhor. Ah, agora eu consegui. Ah, boa. Tá, cheguei no reino, Léo. Cheguei no reino. Tá maluco, velho. Queria que eles fizessem um... Ah, eu voltei pro começo, parece? Ah, o gigante aqui, Léo. Você viu o gigante? Nem vi. Olha o gigante aqui, velho. A primeira pessoa é bonitona, mano. Tem igualzinho os carrinhos no filme. É mó da hora. Quando eles vão chamar os caras pra corrida, né? Eles vão lá chamar os malucos. Os malucos tudo. Ah, vamos lá então, né? Acho que eu vi o Christian. Eu acho. Eu tava fazendo looping agora ali. Ah, então é você mesmo. Cadê meu nitro? Ah, eu tô vendo vocês aqui, eu consigo assistir vocês. Nossa, ah, não, que eu consigo foda, assistir mano. Tá maluco isso aqui, velho. Porra, que foda, mano, isso aqui, velho. Na moral, mano. Porque a gente tá impressionado até agora. Tô impressionado porque, mano, meu sonho é ter um jogo disso aqui, velho. Foda, mano. Eu pesquisei aqui o Hot Wheels Accelerator. Aí ele apareceu o cenário do filme aqui. Tá eu e um carinha aqui. Ah, da hora. Ah, invocar. Escolha uma equipe. Pô, eu sou da Teco, né, velho? Sou da Teco. Caralho, que foda. É, aqui tá... Por enquanto tá foda que tem todos os carrinhos. Carro do Vert, do Vert. Carro do Lolo e do Chiraco. O local do Chiraco. Caralho, que foda, velho. Qual que é essa equipe? É o azul, o verde? Eu sou da Teco. Você tá aqui já? Aham, qual que é? É, mas qual que é a sua equipe? É o azul, vermelho, verde, vermelho ou roxo? Sou da Teco. Ah, tá. Eu não tenho nome, né? É o azul. É. A Teco é azul. Ah, tá. Você pegou o carro igual o meu. Do Chiraco. Só que nós temos que ver se tem as corridinhas aqui, né? É. Se tem os reinos. Porque aqui, ó, você pode ver que aqui é o... É o cenário onde eles ficam, tá ligado? É o QG. É o QG deles, né? É o QG deles. Nossa, mas como é que acelera esse carro, mano? Eu tô andando, mas o carro tá andando freando, velho. É, ele tá bugado, aprendi. Ele já. Aprendi. Eu apertei espaço e ele tá andando agora, Cleiton. É, o X é o freio de mão, ó. Oh, o carrinho bem feito, mano. Oh, é, eu tava com ele no freio de mão. Eu tô aqui na pista, curtindo a pista, Chris. Eu também. Será que tem primeira pessoa? Não. Não tem. Ó, mas ele anda certinho na pista, velho. Nossa, eu passei por aquela bola azul e fui teleportado, Chris. É, eu vou passar agora. Mano, eu sabia que é meu sonho que fizesse um jogo da Hot Wheels assim. Vou chegar na bola agora, vamos ver. Você foi teleportado pro reino? É, foi teleportado pro reino aqui, tô aqui na... Ah, o meu não funcionou não, Léo. Não, é, dá uma demoradinha e já vai, já. Qual reino que você tá, Léo? Manda print. Eu tô no... Tá escrito clone. Como é que dá ré? Ah, é o quadrado usa nitro, nitrox. É, o quadrado, mas eu tô no negócio que pra mim é o shift. Oh, mas como é que dá ré aqui, Christian? Ah, triângulo. É, eu não tô conseguindo também, eu ia perguntar agora. Triângulo é a primeira pessoa. Caralho, que foda, Léo. Ah, da hora, aqui qualquer em primeira pessoa. Como é que dá ré? Eu não sei. Vou tentando apertar todos os botões aqui pra ver também. Eu acho que não dá ré, não. Ó, geral aqui, ó. Geral. Ah, o cara tá com o carrinho da Metal Maniac ali, ó. Carrinho do Taro. Cara, eu queria muito que fizesse um jogo desse, tipo, oficial, tá ligado? Ah, também. É, tá tipo... Com os reinos, tudo. Onde que eu vejo o reino aqui, Cristian, mesmo?
Nossa, eu saí pra fora da cidade, eu tô tipo num deserto, Christian. Ah, Léo, eu queria ver isso aí, mano. Mas, caralho, faz o seguinte, né? Que raiva. Sobe na, passa na rua, lá em cima, na rua, né? Na pista. E solta o nitro quando estiver chegando bem perto. Você tem que pegar uma velocidade bem, bem rápido. Ah, é verdade, Léo. No filme tinha isso também. Pra você pegar o portal, você tem que chegar num não sei quantas milhas lá. Ó, eu acabei caindo agora. Porque eu não peguei uma velocidade muito alta. Ó o carro do Porkchop. Esse aqui. Cara, esse eu não lembro. Esse carro eu não lembro. Esse eu não lembro de quem que é. Ô, Léo, eu acho que tem o carrinho daquele personagem que você gosta. Depois eu pego aí, eu sei qual que você tá falando. Aquele do carinha lá, né? É, o carro do... O dele é uma, tipo uma caminhonete, né, se não me engano. Spider... É, não, tipo uma caminhonete não, tipo é um carro branco, se não me engano. 16, é, não tem não, não tem, o carro dele não tem. Se fosse pra ter o carro dele, teria no... Aqui nos Metal Maniac. Metal Maniac. É, real. Ó, oh, manda hora, fechando aqui. Nossa, tô na pista aqui. Vou pegar esse aqui. Esse aqui é o carro do... Esqueci o nome desse personagem, meu personagem bem da hora. Voltei. Tamo jogando Hot Wheels. Hot Wheels aqui no Roblox. Accelerators. Accelerator Home Room Drones, alguma coisa assim. Tá, então quando tiver no final eu vou usar nitro, Léo. É, eu usei nitro no finalzinho pra dar mais velocidade. Nossa, tava muito bom meu cachorro quente, velho. Legal. Como que pega o carro aqui? Ah, tá. Invocar. Você entrou aqui com a gente? Entrei. Deixa eu ver. Cadê vocês? Agora eu tô em outro reino aqui, correndo com o meu personagem aqui. Eu tô no começo aqui. Eu tô no começo, eu não consigo entrar no reino, velho. Eu consegui, nossa, de primeira, né, Christian? Na pista? Na pista? É, mas eu não... Eu fiz o carro do Lula, tem bastante gente jogando, velho. Legal. Ah, porra, mano, não tô conseguindo virar a curva aqui, tô caindo fora da pista, mano. Ah, mano, eu queria ver os reinos, Léo. Você fica falando, tá me dando uma raiva, velho. Não, eu não tô conseguindo virar a pista aqui, velho. Tô me dando uma raiva, isso que eu não tô conseguindo virar a pista, velho. Cadê vocês, mano? Aqui é o Christian Lucas aqui, ó. É, eu tô aqui. Ah, você tá com os carros, esses carinha aí, ele é meio que tipo... Eles são meio que tipo inimigo, tá ligado? Eles não são inimigo, na real, tipo, eles são... É uma equipe adversária. É uma equipe adversária, esses caras aí, que você tá. Aí eu coloquei quilômetros por hora, mais fácil pra mim, pra me entender. Ó, o carro da Carla, mano, esse carrinho da Carla é muito lindo, eu vou com esse. Mas como que coloca... Como desliga a tração? Ah, aprendi como desliga a tração. Eu vou com o carro da Carla. Tem primeira pessoa, hein? Como que você colocou? Triângulo. É bugado pra mim. Ah, não foi. Pô, tinha ligado a tração. Olha o carrinho da Carla, mano. Quem é a Carla, porra? Carla é uma personagem que o carro que eu tô usando o carro dela. O roxo? Azulzinho, cadê você? Eu quero tentar voltar aí com vocês pra me ajudar vocês a vir pra cá também. Eu acho que você tem que terminar agora. É, que eu tô na pista aqui, eu tô andando na pista aqui. Ah, checkpoint, tem que terminar. Eu ganhei um checkpoint aqui, Christian. Tá, eu vou tentar entrar no reino aqui. Quando estiver chegando perto, eu vou soltar o nitro. Porra, que foda isso aqui, mano. Era meu sonho jogar um jogo do Accelerator, velho. Só que eu quero entrar no reino, caralho. Daniel, acho que eu nunca assisti o Accelerators. Eu não assisti mesmo. Tá maluco. É um dos melhores Hot Wheels que teve, né? Foi o melhor, velho. Foi o melhor. Ah, agora eu consegui. Ah, boa. Tá, cheguei no reino, Léo. Cheguei no reino. Boa. É no deserto, né? Ah, esse aqui é o reino... Qual
Como é que é o nome, cara? Eu sei que nome que é esse aqui. Os caras sabem tudo, mano. Sei tudo, mano. Eu assisti tudo. Os caras é viciado, então. Por isso não faz uma... Ah, não, você não se toma direito. Você tá falando que a... A Mattel. Tá dando direito em todo mundo, né? Não, tô clipando aqui, velho. A Mattel, né? É. Tá dando direito em todo mundo. Cara, esse reino aqui, Léo, que nós tá jogando, o Shiraku veio de moto, mano. E esse... Ah, eu bati o carro. Fudeu, só que falta não conseguir virar. Esse reino aqui, o Shiraku veio de moto e tinha um gigante nesse reino aqui, velho. Vocês pegaram qual carro? Eu peguei o do Shiraku. É, o Léo tá com o Shiraku, eu tô com o da Karna. O Shiraku é um carro que é cheio de som atrás. Caralho, tá bugado, parece que tá. Nossa, eu saí da pista e agora eu tô numa pista de areia agora. De terra. É, peguei, eu peguei esse aqui que eu gostei desse aqui. Parece um Corvette antigo. Oi, tem vários caminhos, você tá ligado, né, Léo? É, eu acabei de passar por um que tava dividido os caminhos aqui, daí eu fui para um lado dele. Nossa, meu carro é muito rápido. Nossa, cara, caiu aqui na. No coisa aqui. Ih, agora eu caí. Ah, eu caí. Ah, tô com ele ficando feliz. Passei. Caiu o que do servidor? Caí, tô entrando. Ah, mas eu consegui voltar pro reino. Pro segundo reino, eu acho. Ah, seu burrão, é que você foi pro. Você trocou de servidor de jogo daí, cara. O outro reino é outro jogo. Eu sei. Omnitrox, mano, igualzinho no filme. Tá maluco, velho. Queria que eles fizessem um. Ah, eu voltei pro começo, parece? Ah, o gigante aqui, Léo. Você viu o gigante? Nem vi. Ó, o gigante aqui, velho. O que vocês escolheram? É de começar para ativar as luzes? É. Qual que vocês escolheram? Qual lado vocês escolheram? Tem que passar por dentro do gigante. É. Como assim, Daniel? Ah, tá aqui, tudo faz. Nossa, eu tô terminando já a corrida, Cristian. Eu tô passando pela negócio. Tipo, eu pulei uma montanha gigante, assim. É. Esse reino aqui, ele, tipo, não tem filme dele, é só um curta-metragem que eles fizeram, tá ligado? Ó o Daniel parado ali. É, eu acho que eu tô terminando o reino também. Que, já terminou já, Cristian? Eu acho que eu tô terminando. Nossa, muito foda, mano. Era meu sonho eu jogar isso aqui. Acho que eu peguei o caminho errado. O foda é que quando você bate, fica bugado, né? É. Como que sai do carro aqui mesmo? É, você tinha pra cima. É, ou pra baixo, vamos dois. Ó, de volta pro futuro. Agora não sei se eu tô voltando ou tô indo... Cheguei massa. Você tem que ver o filme, mano. Cara, eu acho que na real esse reino não tem fim não, Léo. Você terminou? Terminei. Eu não tô achando a saída dele, velho. Eu segui reto, aqui. Ou a gente tem que achar a saída. Ah, tem um carrinho abandonado ali. Ih, cara. Tô esperando vocês aqui, eu terminei aqui, eu não sei o que eu tenho que fazer aqui dentro. Você tem que... No final das corridas sempre tem um portal pra vocês voltar. Não, tipo, eu passei por um portal e entrei dentro de uma... da mesma da coisa que eu entrei. É diferente, é daquilo lá. Você deve ser... Aqui. Bosta. Ou da hora aqui no filme, tipo, você tem uma hora certinho pra terminar o reino. Se você não termina em uma hora, os pilotos ficam presos no reino pra sempre, tá ligado? Nossa. Da hora, mano. Mano, meu carro chega a 400 e pouco. Ah, então, eu que tô jogando no teclado, né? O F, ele deixa o carro no neutro e no pra dar ré também daí. Cara, tem o reino... Fala, Leon. Não, você aperta a flechinha pra baixo, o de acelerar... Oh, não, calma aí, eu aprendi. Ah, não, é o de ir pra trás assim e coisa.
Christian, pra você dar ré, você desliga o carro na buzina do GTA e você segura o botão do freio com o carro desligado. Aí você liga o carro, aí ele vai dar ré. Aí depois você acelerar que o carro Entendi. Já negociou. O carro já negociou. É, negociou. Primeira, segunda, terceira. A primeira pessoa é bonitona, mané. Tem igualzinho os carrinhos no feita, filme. Bem feita. É mó da hora. Fazer o loop. Quando eles vão chamar os caras pra corrida, né? Eles vão lá chamar os malucos. Os malucos vão tudo. Ah, vamos lá então, né? Acho que eu vi o Christian. Eu acho. Eu tava fazendo loop agora ali. Ah, então é você mesmo. Cadê meu nitro? Ah, eu tô vendo vocês aqui, eu consigo assistir vocês. Nossa, ah, não, que eu consigo foda, assistir mano. Quem que é da minha equipe, tá maluco só. Isso aqui, velho? Foda para um caralho, meu irmão. Ah, entendi, eu tenho que esperar vocês aqui no lobby. É, você já terminou a corrida já. É, eu terminei, então eu tenho que esperar vocês. E tem tempo, Cris, a hora que eu passei falou, terminou em 10 e pouco, não sei o que. É, lá, então, o que eu tô falando, se ficar mais de uma hora no filme, né? Uhum. Aí você fica preso no reino pra sempre, mano. Ô, Léo, vê se consegue me ver aí. Eu não consigo, eu só consigo ver quem é da minha equipe. Você foi em qual equipe? Ah, não sei. É, foi na equipe da Teco. Qual equipe você tá, o Cris? Eu tô na Teco também. Ué, por que eu não consigo assistir você? Eu tô na parte 35 aqui. O Daniel tá em outra equipe. Ele tá na equipe do pai 35. Do Vert lá, que eu esqueci o nome agora. Z. É que essa Nossa, equipe... me matei. Ai, a equipe que o Daniel isso. tá, ele, tipo, é nos últimos filmes que aparece, tá ligado? Ah, eu voltei tudo desde o começo. Ô, caralho. Eu me matei, velho, sem querer. Porra, que foda, mano, isso aqui, velho. Na moral, mano. Porque a gente tá impressionado até agora. Tô impressionado porque, mano, meu sonho é ter um jogo disso aqui, velho. Com os reinos, tudo bonitinho. Mano, se tiver o reino da água, velho, muito foda, velho. Eu acho que deve ter o reino da água. Mano, por que teu negócio é pitando? É o tempo, não é? Fazer outro loop, mano, agora eu não sei se tá estourando certo, velho. Eu tô rodando aqui um monte e não chego no final, velho. Ah, não, eu voltei pro começo, puta que pariu. Não, não voltou não, Daniel, é aí mesmo. Você passou pelo dentro do negócio que tu L, assim? Não. Voltei pro começo. Ah, acho que eu cheguei no final. Mas espera aí, galera, que eu tô indo, porque eu me matei sem querer, eu tenho que fazer a corrida de novo. Mas eu já tô mais... Cadê os gigantes que vocês falaram que eu não tô vendo, velho? Tem uns gigantes aí, pô. Igual no filme. No curta, na verdade. Esse reino aqui é só um curta-metragem. Eu vou pegar outro time. Vocês pegaram aqui o time azul, vermelho? Eu peguei o time azul. O azul, pô, é a Teco. A Teco. Mano, vocês podem falar que é Teco, mas eu não sei. Não assiste o filme, pô. Vocês me ajudam aí, né, galerinha? É a Teco, é o azul. Obrigado. E o Léo pegou meu carro, hein? Era pra mim ser o Shiraco. Ah, morri. É que você trocou de equipe. Nossa, pitando, caralho, eu tenho que ir mais rápido, velho. Ah. Aqui, o gigante aqui. Preciso achar o Christian, velho. Acho que eu tô quase no final aqui, na real. Achei o nome do Christian. Vou seguir seu nome, foda-se. Eu acho que eu tô indo pro final agora. Eu não sei onde eu tô. Ah, tô no final aqui, ó. Vou terminar. Calma aí, Christian, fica parado aí. Não, velho, eu bati de novo. É, eu cheguei no final, terminei. Caralho, mano. Ó, eu cheguei aqui, adivinha que carrinho que tem aqui. Tem um carrinho aqui, que é o carro do... É o carro do Taro. E a Carla e o Taro, no filme, eles têm tipo um... Eles têm uma rivalidade, tá ligado? Que não, hora, o Taro é porque eu que cheguei, eu consegui chegar aí, Christian. Aí tá tipo dentro de um lobby aí, né? Que é. Eu consegui chegar aí, mas eu me matei, o meu carro ficou aí então. Não, mas o carro do cara tá se mexendo aqui. Ah, então é o cara então. É, você é o do Shiraco, né? O carrinho do Shiraco. É o Shiraco. Eu tô chegando aí. Ah, mano, para, velho, de bater.